muito zoado. E eu vou explicar o porquê. Pra quem não sabe, meu irmão lançou uma música recentemente e a música deu muito certo. Por isso, eu e meu irmão mais velho criamos uma dancinha pra música dele. E fizemos a dancinha chegar em vários famosos que dançaram a música. E com essa repercussão da música, ele decidiu não parar. Então ele, junto comigo e com o nosso irmão mais velho, decidimos lançar outra música. E não deu nada certo. Ninguém escutou nossa música ainda. Conhece a música Bastos Brothers? Conheço, não conheço. Quem sabe minha música? Então bora ajudar a música dele. É só usar o áudio que tá aqui embaixo e postar qualquer vídeo com ele. Bastos Brothers! O meu irmãozinho tá sendo muito zoado. E eu vou... O meu irmãozinho tá sendo muito zoado.